Estação Turismo tirou o dia para conhecer o Centro Histórico de Manaus. Correção, uma parte dele. Estamos agora em uma das primeiras ruas da capital amazonense, a primeira rua urbanizada de Manaus. É a Rua Bernardo Ramos. E para iniciar este passeio histórico, estamos em frente à casa dele próprio, a casa de Bernardo Ramos. Bom, nós estamos aqui no centro antigo de Manaus, o centro histórico. Aqui começou a cidade de Manaus. Nós tínhamos aqui a Ilha de São Vicente, que hoje é ocupado pelo nono distrito Laval. Este bairro chamava-se Bairro de São Vicente. Aqui estão as principais construções de época. Nós temos o Paço Imperial, nós temos o Cabaré de Chinelo, nós temos aqui as lojas maçônicas, então, também temos aqui o Instituto Histórico Geográfico. São Vicente porque esta rua, onde hoje chama-se Bernardo Ramos, à época chamava-se Rua de São Vicente. O igarapé, que limita o bairro, também chamava-se Igarapé de São Vicente. Ele desaguava no Igarapé de São Raimundo e no Rio Negro, formando a Ilha de São Vicente. Esta rua, Bernardo Ramos, foi a primeira rua urbanizada da sede de Manaus. Também aqui nós tivemos, na época da borracha, na época áurea da borracha, instalado o Hotel Cassina, que depois transformou-se no Cabaré de Chinelo, onde os barões da borracha vinham gastar todos os seus recursos, fazer suas festas. Para cá vinham as coquetes da França, que aqui se apresentavam, nós tínhamos toda uma atração geral aqui. A Praça Dom Pedro era um ponte das famílias. Este centro tem coisas muito importantes e nós, como morador, e como presidente do Instituto Amazônia, estamos tentando fazer um projeto de revitalização desse centro, melhorando as condições para que os turistas possam realmente desfrutar dessas. Pensamos, inclusive, estamos elaborando um projeto que traga de novo as fachadas, as cores, a forma que tinham as casas anteriormente. E para isso também nós estamos instituindo feiras, fizemos um programa aqui junto com a prefeitura, que foi As Portas do Passado Abrindo Janelas para o Futuro. Foi um evento junto com a Prefeitura de Manaus, que durou 12 finais de semana, onde fizemos uma releitura de época, com figurantes trajando roupas da época de 1920, a rua Bernardo Ramos, onde morou, inclusive Bernardo Ramos, tem a sede do IGA, e os desenhos de Moacir Andrade nos levaram a criar, a recriar, ou seja, a readaptar, fazer uma releitura. Criamos uma pequena apresentação do cabaré, ser umas danças de época, tivemos várias atrações nesse sentido. E houve isso aí, uma aceitação muito grande da população de Manaus. E isso, inclusive, nos incentivou, e por isso nós estamos falando de turismo, que eu acho que aqui é um ponto para turista. Chegam aqui os navios, o primeiro lugar que eles vêm ver é esse centro antigo de Manaus. A gente precisa realmente dar uma contribuição para este local, ajudar o poder público para que possa recuperar, e isso aqui torna-se o cartão de visita de Manaus, porque é a única parte que ainda mantém o maior conjunto arquitetônico da cidade. Toda pessoa que viaja, toda pessoa que sai, a primeira coisa quer saber da origem. Onde é que começou essa cidade? Como é esse centro histórico? Existe isso em cada cidade? Manaus é privilegiada. Manaus tem um centro histórico bastante conservado, que está aí à disposição. Então, a gente acha que ele é necessário que nós, amazonenses, no primeiro momento, visitássemos isso aí, frequentássemos esse espaço, para que quando nossos amigos, nossos parentes chegassem aqui, ou nossos convidados, viessem ver esse ponto turístico importante da cidade, que é Manaus. Thank you.
estamos aqui no Passo da Liberdade, esse lindo edifício que eu aposto que você já passou em frente aqui no Centro Histórico, já tirou uma foto, acha belíssimo, mas nunca parou para entrar e para descobrir o que há aqui dentro. Mas o Leonardo, que é administrador do lugar, vai falar um pouquinho sobre essa atração. É isso aí, primeiro agradecer, né? Porque Estação Turismo sempre mostrando o que há de melhor, não só na cidade de Manaus, como na Amazônia inteira. E é uma alegria receber todos vocês aqui no Museu da Cidade. É uma atração dentro dessa gama de opções para o turista conhecer na cidade. E nós somos um museu histórico, nós somos um museu de artes, porque nós temos uma galeria com coleções de pintura e escultura. Nós somos um sítio arqueológico e também nós estamos numa área privilegiada da cidade. Privilegiada porque ela é considerada o marco zero da cidade e é uma região que é possível ter uma vista para o Rio Negro, né? Nós temos a sensação de também sermos ribeirinhos, de fazermos parte desse estilo de vida ribeirinho. O nosso jardim dá para o rio. E também a frente do museu, que fica no Palácio, no Passo da Liberdade, dá para a Praça Dom Pedro II. Então, nós temos assim vários interesses no mesmo atrativo turístico. Vamos começar falando um pouco sobre o Passo, que tem uma arquitetura magnífica e que é um pouco diferente de outros prédios históricos, eu observei isso. Positivo. Ela é bem marcante, notoriamente neoclássica. E esse ano nós temos um evento, né, que ele é muito importante no calendário do turismo nacional e internacional. Nós estamos, o Rio de Janeiro, o Brasil está sediando as Olimpíadas. Manaus vai sediar alguns Jogos Olímpicos. Isso tudo tem muito a ver com o estilo arquitetônico desse prédio, que é o neoclássico, né? Novamente, o neo, que traz novamente os valores do período clássico, que é de onde vem as Olimpíadas, né? Ah, sim. Então, esses pilares, né? Exatamente. Tem uma feição sóbria. O pé direito muito alto eleva o teu espírito. Então, é mais um motivo para você conhecer a arquitetura desse prédio. Interessante que esse prédio, ele foi patrocinado pelo Império. Isso tudo registra também um período muito importante aqui para a nossa região. Foi anterior, bastante notoriamente anterior, ao período áureo da borracha. Por ter sido, desde a planta, um prédio administrativo, ele manteve a sua pureza arquitetônica. E ele é um exemplo de neoclássico, não só para o estado da Amazônia como um todo, mas também para o Brasil inteiro. Porque o Passo possui as suas atrações permanentes, no entanto, existem aquelas atrações, né, que são temporárias. Fala sobre algumas que já passaram por aqui. A gente está dentro do mapa das exibições internacionais, inclusive. E a gente tem investido muito nessas exibições temporárias. Os aficionados de quadrinho, nós já tivemos duas exibições temporárias, que foi uma do Alan Moore, que é um autor de quadrinhos famosos, inglês, que é responsável por personagens como o Monstro do Pântano, o personagem do V de Vingança, dentre outros, né? E que fomentou esse mercado de quadrinhos. E também tivemos uma parceria com o estúdio House 137, que eles são um estúdio que trabalha a formação de novos desenhistas. Agora fala um pouquinho sobre a última exposição que teve aqui, que foi um sucesso. Foi um sucesso, Joyce. Foi a exibição de fotos que se chamava Última Canção. Conta um pouquinho sobre
a vida, o virtuosismo musical, o produto musical dela e da morte da violinista amazonense Ária Ramos. E agora, Leonardo, eu estou curiosa para conhecer as exposições permanentes do lugar. Qual é a primeira delas? Então, vou levar vocês agora para conhecer a galeria do museu. É a nossa primeira sala, é a Sala Tiago de Mello. Ah, então, vamos lá. Agora dando um giro na Sala Tiago de Mello, em frente a uma das obras da sua coleção, que é uma obra argentina, né, Leonardo? É, o Luiz Felipe Noé é um pintor argentino e os maiores museus do mundo possuem pinturas dele, né, trabalhos dele. E nós temos aqui em Manaus o privilégio de termos ele conosco, né? E isso foi um evento marcante para as artes visuais do município, porque o nosso poeta maior, Tiago de Mello, ele doou, né, da sua coleção pessoal 30 obras de peso no mercado do audiovisual mundial, para o Museu da Cidade, para o Paço da Liberdade. E agora todo mundo pode ter acesso a essas obras de forma gratuita. Ele mesmo, o próprio Tiago de Mello, ele costuma dizer que essas obras aqui na sala, que devido a essa doação nós demos o nome da sala, o nome dele, mais do que merecido. Mais do que merecido. Ele diz que é um pedacinho, é um coração da América Latina. Então quem quiser conhecer, venha conhecer aqui a Sala Tiago de Mello. Nós temos artistas da Argentina, do Peru, da Bolívia, do Chile, do Brasil. E a primeira coisa que, quando você entra na sala, você vê é um mural que o museu fez em homenagem ao Tiago. De um lado tem um capo do Bruno Giorgi, feito pelo próprio Bruno, quando o Tiago tinha seus 40 e poucos anos, um capo, uma cabeça de bronze. E do outro lado do mural, nós temos uma imagem do Tiago hoje, com seus 90 anos, belo, parecendo uma entidade, ainda ativo, ainda participante, atuante nas nossas artes, seja na literatura e seja como um aficionado das artes visuais. E agora estamos em mais um espaço que é destinado aos artistas locais, que é a Pinacoteca Municipal. É a coleção de quadros do município. Então, quem quiser conhecer a prata da casa, né? A produção artística do artista local, do artista amazonense manauara, né? Amazônida, é uma boa pedida. Nós temos quadros aqui que refletem o quê? O que o artista sente, o que ele vê, o que ele respira. Então, naturalmente, o artista ele é influenciado pelo meio ambiente. Então você vai ver um predomínio nas cores das telas, das cores da Amazônia, da cor verde nos seus mais variados matizes, né? A inspiração que esses artistas têm e essa relação com a floresta, do que eles pintam, o que que eles pintam? A nossa fauna própria daqui da Amazônia, a nossa flora própria daqui da Amazônia, o nosso paisagismo cultural, paisagismo geográfico, né? As nossas paisagens ribeirinhas tão bem representadas nas nossas telas. Interessante que o nosso curador, né, um gênio das artes visuais, que é o Oscar Ramos, ele deu a esse espaço o nome de Pedra Fundamental da Pinacoteca Municipal. Significa o quê? Que esse espaço, essas obras, elas são essa pedra fundamental. Um edifício, ele tem como base essa pedra primeira, essa pedra fundamental, onde ele se alicerce. Então, quem vier ao museu poderá ver, tem o privilégio de ver, o que um dia, o potencial, o que um dia há de ser, a grande coleção de obras de arte, de pinturas e esculturas do município da cidade de Manaus.
Estamos no Salão Nobre, cercados de figuras históricas da cidade de Manaus, mais especificamente prefeitos que já governaram a cidade, e um dos espaços que me chamou mais atenção esteticamente. Sem dúvida. Uma cidade sem história é uma cidade sem futuro, né, Joyce? Então, o que nós temos aqui no Salão Nobre é uma exposição de fotos dos ex-gestores do município de Manaus. Elas estão em ordem cronológica, né, no sentido horário. E o critério é a primeira vez que teve seu mandato, porque alguns prefeitos foram prefeitos várias vezes, né? E, enfim, eu tenho prefeitos desde o tempo do Império, prefeitos que geriram a cidade no período da ditadura, da intervenção militar, os prefeitos da década de 80 até os dias atuais. Aqui no salão onde nós estamos, ocorreram dramas terríveis. Tudo que Manaus é hoje, Joyce, foi gerido, idealizado, acarinhado, pensado no Salão Nobre do Passo da Liberdade. A vista daqui do salão é privilegiada. Nós temos aproximadamente, é possível ver das janelas desse salão, os quase 40 indivíduos arbóreos que fazem a composição urbanística da nossa Praça Dom Pedro II. Nós temos 24 seringueiras, nós temos 6 mangueiras, 2 palmeiras, 2 goiabeiras, enfim. E é possível ver tudo isso aqui desse salão. Daqui também é possível ver o Palácio Rio Branco, uma homenagem ao grande patrono da diplomacia brasileira, Barão do Rio Branco, tão sabiamente evitou um conflito com a Bolívia e propôs a compra do Estado do Acre pela quantia de 2 milhões de libras. Na verdade, o palácio foi uma comemoração do Tratado de Petrópolis. Já encerramos a visita pelo Passo da Liberdade e estamos no jardim. Porém, eu tenho aquela leve impressão de que o tour ainda não acabou. De jeito nenhum, Joyce. O jardim do museu, ele é parte integrante, né, da visitação. Ele é frequentado pela comunidade aqui do entorno do museu e não só. E ele possui algumas instalações artísticas. Chama atenção para um grupo escultórico, que são duas estátuas que vocês podem conhecer aqui no Jardim do Passo da Liberdade. Joyce, elas têm uma importância enorme, porque elas são um registro de um tempo que passou, mas que deixou marcas importantíssimas para o nosso povo de Manaus, para o povo do Amazonas. Elas são um grupo de estátuas, são duas estátuas, do já falecido artista Geraldo Florencio Fonseca. Nós temos então o homem primitivo com uma machadinha na mão. Veja bem que o artista imprimiu a ele um movimento do andar. Ele vence as intempéries e ele conquista a Amazônia. A segunda estátua representa a conquista do mundo. Na sua mão direita, ela traz o globo. Infelizmente, o globo foi roubado. E ele aponta para um lugar. Ele aponta para o espaço. Que isso é muito o pensamento dos anos 60. Então, veja bem, quantas informações. É todo um período expressados numa obra de arte, em duas estátuas, aqui no Jardim do Museu. Hoje foi dia de turismo cultural aqui no nosso programa. E também de uma verdadeira aula de história com nossos convidados. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Foi feito com muito carinho para você que ama a Amazônia e que é curioso sobre a Amazônia. Eu vou deixar o Leonardo fazer um convite para você aí de casa para vir conhecer o Museu da Cidade. Você que quer conhecer o museu, não fique tímido. O museu está aberto de segunda a sexta-feira, de 9 até 16h30.
e aos sábados de 9 até 1 hora da tarde. Se você estiver passando aqui no centro da cidade, na Praça Dom Pedro II, no comecinho da 7 de setembro, dê um pulinho, sempre gratuito, sempre de portas abertas, trabalhando a memória da população. Assim nós temos um cidadão, uma população saudável.